Jonah, stai? Droga. Merda. Ora, você tá bem? Jonah, eu tô aqui. Mas eu tô presa. Ah, uma pedra prendeu minha perna. Não se mexe, vou buscar ajuda. Ah, não, eu tô na cola da Trindade. Não quero atrair atenção. Eu tô indo. Eu não vou demorar. Aqui tá cheio de armadilhas. A Trindade não terminou com isso. Estão protegendo alguma coisa. 6 semanas. E ainda nenhuma boa pista de quem tá liderando a Trindade local. Falei com algumas pessoas na cidade e elas estão felizes. Que tem uma celebridade vindo no Dia dos Mortos. O nome é Domingues. Deveríamos investigar. Consegui. Eu tô entrando. Quase lá. Desculpe por não esperar. Cuidado.
Nora! Nossa. Olha só esse lugar. Eu acho que toda essa pesquisa valeu a pena. Agora sabemos o que a Trindade quer. Sim, eles realmente não queriam a gente aqui. Ainda bem que seguimos as anotações do seu pai. Eu vi onde a passagem caiu em cima de você lá atrás. Quer que eu dê uma olhada nessa ferida? Não, eu tô bem. Mas o que é tudo isso? Constelações. Essa inscrição é um tipo de enigma. Peixe rosa. Peixe rosa? Uma montanha com coroa de prata. Tem uma data aqui. Mas tem algo errado. Parece que está danificado, talvez intencionalmente. Por que a Trindade sabotaria isso? Ele geralmente só destrói tudo. Não, acho que o estrago é mais antigo. Mas quem teria mexido nisso? Lara! Precisamos dar fora daqui! Lara! Não, eu tenho que colocar isso! Vamos! Vai! Vai! Se você não tivesse me tirado de lá, eu ainda estaria tirando fotos. Você ainda estaria lá. Só não sei se fazendo alguma coisa. Jonah. Ei, quer descansar? Nos reunimos na cafeteria? É pro Dr. Domingues ir lá hoje à noite. Parece bom. Vou tentar decifrar o enigma, ver se a data tem alguma coisa a ver. Certo. Peixe rosa, montanhas com coroa de prata, vou pesquisar. Aliás, essa cafeteria deve ter comida da boa. Eu conheço o chefe. Não tô com muita fome. O quê? Depois de tudo isso, tô morrendo de fome. Comi uma baleia. Novidade sobre o Dr. Domingues? Não muito. Está supervisionando escavações da Trindade na área. O meu pai mencionou ele no diário. Mais de uma vez. Ele é o especialista em ruínas pré-coloniais. Todo mundo diz que ele é um cara legal. Que ajuda muito a cidade. Como é que está a sua perna? Ah, Jonah, veja. O enigma. São direções. Para encontrar a cidade oculta, siga para o sul ao longo da costa até encontrar o peixe rosa. Ah, achei uma coisa para isso. São botos cor-de-rosa, só existem na Amazônia. E continua. Então busque o coração da serpente na montanha com coroa de prata. Olha só isso. É a constelação de Hidra, a serpente. Essa estrela é o coração. Ela se põe no sudoeste. Então, sudoeste do Rio Amazonas. No Brasil? Peru. Peru? Essa data das ruínas, olha só. Se olhar de perto... Os caras da Trindade estão armados. Ouvi que trouxeram reforços. Ficarei longe deles. Quero evitar o que aconteceu com a última divisão com a qual lidamos. Deve saber que estávamos no outro local. Não temos uma folga. Para onde o Domingues foi? Ele não pode estar longe. Deve estar em algum lugar no pátio. Sim. Vamos procurar. Alguém deve saber de algo. Ei, sabe? Como estão as coisas? Que eu faria quando era criança. Não precisa puni-lo. Dar tequila para... Ele bebeu bastante.
Não tô acostumada com multidões. Preferia a guarda do trovão ou os imortais? Não, isso tá bom. Jonah, ele tá no portão. Ótimo. Garantam que eu não seja seguido. Vou achar outro jeito de passar pela muralha. Vou dar conta desses caras. E aí, caras? Como vão? Bem, não pode passar por aqui. Ouvi dizer que tinha um tipo de fiesta muito louca, cheio de garotas com maquiagem de cadeira. Sabem de alguma coisa? Aqui não é pra turistas. Ah, não, sabe? A Maria me convidou. Conhecem ela? É minha prima. Minha abuela, ela era daqui, mas não parecia. Ela diz que assim. Eu queria fazer um tipo de oferenda, ou aquele negócio que se faz com lençóis, sabe? Beleza. Quer saber? Tô vendo que vocês estão ocupados. Não vou desperdiçar o tempo de vocês. Fiquem de boa aí. Valeu pelo serviço. Nos protegendo. Valeu. Jonah, entrei. Ótimo. Aqueles guardas não estavam no portão antes. O Domingues deve suspeitar de algo. Jonah é um sobrevivente. Perdão. Jonah, Domingues não é só o líder dessa divisão. Acho que ele é o líder da Trindade. Temos que tomar cuidado. Lara. Sim, sim, te escutei. Desculpa, a culpa foi minha. Jonah, eles podem ter me notado. Vou tentar ir por trás. Vou achar outro caminho.